sob o som do tempo, voluntários do tempo nos termos da vida, compondo estradas conciliadoras e felizes, onde são alçadas comoventes melodias, estrebilhadas de coragem e confiança, quando a criatura se encontra com aquela canção que o acalenta durante seus sonhos. No soprar da vida, seguimos alerta pelos caminhos, imitando a própria forma do existir, diante dos propósitos e definições, elaborando a convicção, compondo expressivas canções. Fórmulas que descobrimos na medida em que fomos mudando os passos, onde, pé por pé, encontramos suposições, as quais absorvemos e estudamos, desvendando os critérios, momentos em que adquirimos os necessários conhecimentos, pois a grande fortuna do indivíduo é a sabedoria, o conhecimento, de onde surgem os resultados e soluções, as quais temos buscado durante a caminhada. Vivemos intensas maneiras em que por vezes somos enganados, chegando a ser tolhidos do direito de simplesmente pensar, pois os vícios sociais são mais intensos que os saberes alcançados. Os frutos desses embates apresentam-se nas melodias que nos facilitam viajar pelos sonhos, experimentando desejos no confraternizar do existir. Encontraremos tempo para muitas canções.